Sempre lembrado pelo astral positivo e cordialidade, Getúlio Costa de Oliveira, também conhecido pelos companheiros como Carão ou GG Cara Grande, nasceu em Belo Horizonte, no dia 26 de fevereiro de 1954. Revelado nas categorias amadoras do Clube Atlético Mineiro, seu futebol foi utilizado em várias posições até ser deslocado para o corredor direito defensivo. Entre os estudos e os encantos do futebol, Getúlio era mais um jovem batalhador que sonhava com dias melhores. Campeão mineiro juvenil, Getúlio mudou de vida logo após dar baixa no serviço militar. O técnico Tele Santana solicitou sua presença no Hotel Brasil Palace, onde o time principal estava hospedado para o compromisso diante do Flamengo no Mineirão. Getúlio demorou para cair na realidade. Então imaginou que era apenas para completar o elenco. Mas, para sua surpresa, Tele Santana o chamou num canto e avisou: "Fique pronto que você vai jogar." Assim, Getúlio fez sua primeira partida entre os profissionais no dia 29 de novembro de 1973, na vitória de virada por 2-1 sobre o Flamengo. Com grande desempenho, o jovem lateral praticamente carimbou o seu lugar de titular. Em 1975, Getúlio deixou de ser apenas uma grande revelação. Suas atuações firmes pela lateral direita do Atlético o levaram ao combinado, praticamente mineiro, que representou o Brasil na Copa América. Mesmo com uma boa campanha, o quadro canarinho ficou pelo caminho e o surpreendente Peru ficou com o título. Se 1975 foi um ano bom, 1976 foi melhor ainda. Campeão mineiro e um dos destaques do time na campanha do Campeonato Brasileiro, Getúlio foi convocado pelo técnico Brandão para vestir novamente a camisa da seleção brasileira. Com a camisa alvinegra, o lateral marcou 27 gols em 205 jogos e conquistou 3 títulos de âmbito estadual. Participou do elenco canarinho na conquista do torneio bicentenário dos Estados Unidos, quando disputou um lugar com Orlando Lelé. Em 1977, o técnico Rubens Minelli o indicou ao São Paulo. Em sua primeira temporada no Morumbi, Getúlio foi campeão brasileiro justamente contra o Atlético. Com muita força e habilidade para bater na bola, Getúlio era uma grande preocupação dos goleiros nas cobranças de falta e nos chutes de longa distância. Bicampeão paulista em 1980 e 1981, o lateral foi convocado por Tele Santana no período de preparação do Skretch para o Mundial da Espanha. No entanto, sua facilidade para ganhar peso foi um adversário mais difícil do que a própria concorrência com os laterais Edevaldo e Leandro. A cada convocação, sua ansiedade fazia engordar mais um pouco, a ponto de preocupar bastante os membros da comissão técnica. Com o peso subitamente adquirido vieram também a perda da velocidade, diminuição da resistência e falta de mobilidade. No entanto, Getúlio ainda não imaginava o tamanho da dificuldade para voltar ao normal. A comidinha caseira parecia multiplicada em seu organismo. Era uma briga interna e interminável. Na cabeça, uma advertência reveladora do irmão mais novo, o Toninho, meio-campista do juvenil do Atlético Mineiro. "Vê se toma jeito, isso não é corpo de um atleta profissional." Sem que ninguém mandasse, o consciente Getúlio aproveitava a folga nos treinamentos do Morumbi e levantava de madrugada. Vestia um grosso agasalho de algodão e fazia suas corridinhas pelo parque do Ibirapuera. Mas, apesar do esforço, Getúlio não embarcou para os gramados da Espanha. Valdir Pérez, Oscar, Renato e Serginho foram os representantes do São Paulo na Copa do Mundo de 1982. Pela seleção brasileira, Getúlio esteve em campo em 21 partidas com 19 vitórias, um empate, uma derrota e um gol marcado. Vice-campeão paulista nas edições de 1982 e 1983, Getúlio amargou ainda uma fratura na tíbia, o que o afastou dos gramados por 4 meses. O lateral continuou no São Paulo até 1984, quando seu passe foi negociado com o Fluminense Futebol Clube. Ao todo, foram 322 partidas disputadas com 173 vitórias, 81 empates, 68 derrotas e 34 gols marcados. Na suplência de Aldo, Getúlio participou do elenco do Fluminense que conquistou o Campeonato Carioca e o Campeonato Brasileiro de 1984, marcou 2 gols em 35 jogos com a camisa tricolor. Em razão de alguns desentendimentos com o técnico Carlos Alberto Torres, Getúlio permaneceu no time das Laranjeiras só até 1985.
Em seguida, passou pelo futebol dos Estados Unidos, onde encerrou a carreira em 1988, pelo Hollywood Kickers. De volta ao Brasil, Getúlio trabalhou nas categorias de base do Atlético Mineiro. Getúlio tem um filho e mora atualmente em Belo Horizonte, Minas Gerais. Fica aqui a nossa homenagem a este grande lateral direito, Getúlio. E aí, galera do Só Pôster e Fotos de Times de Futebol? Gostaram da nossa história de hoje? Deixe seu like, curta e compartilhe as nossas histórias. Deixe seu comentário com dicas e sugestões de novas histórias e fatos marcantes do nosso futebol. E até a próxima!